Deny my dear. Olá pessoal, espero que vocês estejam me escutando bem. Se estiverem me escutando bem, mandem um sinalzinho aí no Webex para mim, para eu saber. Boa, recebi um sinal que está também. Sejam bem-vindos, pessoal, ao nosso segundo encontro. Ali está primeiro, ali, ó, devia ter arrumado. O nosso segundo encontro do Dos de Dados. É, meu nome é Paula Lopes, eu sou gerente de marketing para as nossas soluções de dados e inteligência artificial na IBM Brasil. Mas eu sempre gosto de dizer que quando, se... quando a gente está falando do dose de dados, eu não estou aqui para trabalhar como gerente de marketing, estou aqui para mediar uma conversa entre. Pessoas que são super legais e entre vocês. A ideia desse projeto nosso é que vocês possam participar, perguntar, conhecer mais, entender como é que, pode, como é que a gente pode utilizar soluções de dados e AR nos negócios, em qualquer projeto que vocês estejam enfrentando. É, eu, antes de a gente começar é, o nosso conteúdo do dia, eu só sempre faço questão de reforçar que dose de dados. Ele, hoje vocês estão aqui nesse encontro, que alguns de vocês entraram pelo LinkedIn, alguns entraram através é, da nossa newsletter. É, esse, esse encontro ele faz parte de um projeto muito maior, que é o Dose de Dados, que passa por uma. Que começou com uma, com uma newsletter. É, hoje ele tem um hub web, então vocês podem entrar aí, quem, quem ainda não assina a newsletter, pode entrar através desse QR desse Code, desse link que está aí para assinar a nossa newsletter. E no próprio Hub já tem todas as notícias que saem na news é, para vocês conferirem por lá, então a gente divulga eventos, notícias casos de uso de soluções de dados de inteligência artificial, depoimentos, várias coisas para vocês estarem atualizados. O Dodge Dados também tem um cast, é, que é, a gente está lançando essa semana Segundo o segundo podcast, o segundo episódio. Nosso primeiro episódio foi há 15 dias, está é, disponível no Spotify, no, na plataforma da Apple, é, foi sobre mulheres na inteligência artificial. O segundo é sobre Auto AI e AutoML, que foi super, super bacana gravá-lo também, espero que vocês aproveitem, podem acessar por aí. E os nossos encontros, eles acontecem ao vivo, como vocês vão ver hoje, porque a ideia é trazer interação com vocês, mas depois eles também ficam disponíveis on demand numa playlist no YouTube da IBM, que está aí para vocês conferirem o link também, tá? Depois a gente manda todas as informações para vocês. Como eu comentei, a ideia não é só a gente ficar colocando conteúdo, a gente quer que vocês participem e, para isso, a gente criou alguns mecanismos para que isso aconteça. A gente tem uma pesquisa que é para vocês sugerirem temas, sugerir o que vocês querem ouvir, de repente, sugerir alguma pessoa de mercado que vocês querem ouvir nos nossos encontros, no nosso podcast. Manda para a gente, que a gente recebe esse conteúdo, analisa e vê como é que a gente consegue incluir dentro do nosso conteúdo. E além disso, a gente inaugurou aí faz umas duas semanas um grupo no LinkedIn para a gente trocar ideias e informações. É, e também estamos divulgando todos os nossos encontros por lá, tá? É, eu, eu adoro esse, esse encontro, vocês vão ver. O primeiro foi super legal, a gente falou de curadoria de bots lá no canal do YouTube, vocês podem conferir o OnDemente se vocês quiserem. Porque é de fato, pessoal, um momento para vocês mandarem perguntas. É, a gente vai estar tá passando aqui por algumas, alguns é, com, com experts nossos. Passando alguns conteúdos para vocês, mas a ideia é a gente conseguir jogar as perguntas de vocês no meio das conversas. Se vocês quiserem levantar a mãozinha aí na plataforma e fazer perguntas por voz, é, no final também a gente vai ter um momento mais de interação. Mas não se preocupem, mandem no meio, porque eu estou aqui para mediar essa conversa e trazer essas perguntas para o meio das apresentações também, porque essa é a ideia, tá? É, antes de eu apresentar os, os speakers do, do, do dia para vocês é, e falar um pouquinho do tema de hoje. Eu só queria trazer um ponto importante para vocês usarem, não sei se todos que estão aqui já usaram o WebEx, só para todo mundo ficar mais à vontade e confortável usando é, é, a plataforma. Se vocês olharem, em, no canto superior direito tem essa, esse botãozinho que é layout. É, o que, que eu recomendo vocês fazerem, tá? É colocar o, o layout no modo stack ou stage é, e arrastar, por exemplo, se tiver o, o, duas pessoas falando ao mesmo tempo, dá para vocês. Pegarem a carinha delas que está lá em cima ou aqui do lado e arrastar para o centro da tela, e aí vocês vão ver o compartilhamento da tela e a carinha das pessoas todas grandes. E aí vocês conseguem ver tudo o que está acontecendo se tiver mais de uma pessoa conversando ao mesmo tempo. Que nem vocês estão vendo aqui, é, aqui embaixo no canto direito, tá? É, vocês vão ver que em alguns momentos pode ser relevante é, fazer isso durante as apresentações. É, mas agora, é, só para introduzir aqui o tema, hoje a gente vai falar sobre como é que a gente. No nosso último encontro a gente falou de curadoria, né? E aí curadoria muitas vezes passa, e a gente falou muito sobre assistentes virtuais, porque é da onde tem surgido muitas das questões sobre, sobre curadoria de, de conteúdo é, para inteligência artificial. Mas a gente quis fazer segundo para falar de outros usos de inteligência artificial e até um pouco mais complexos. E aqui a ideia é a gente falar de como é que a gente começa a extrair insights para diferentes problemas de negócio. É, a partir de dados não estruturados. E como é que a inteligência artificial pode nos ajudar a fazer isso acontecer? É, para a gente é, ter essa conversa, hoje a gente trouxe para vocês aqui três pessoas, que é, eu, eu gosto de dizer para eles que é, isso aqui é a cadeira de fogo. assim Eu falo, gente, eu vou botar vocês lá ao vivo, vai surgir perguntas, vocês respondem. Essa é a ideia, a gente interagir. A gente está com a do PTCOF aqui. Com Humberto, Palma, e com o Johnny, Oi. eles são do nosso time de tech sales. Eles são aqueles casos que entendem tudo da solução e que fazem mágica, às vezes, das soluções, fala ah, a solução faz tal coisa, Oi. vai descobrir se faz, se não faz, e vai, e vai criar umas coisas mirabolantes aqui, falando com eles é uma loucura, e eles vão trazer alguns casos de uso super legais pra gente. É... Eu tô deixando o LinkedIn deles aqui, depois eu projeto de novo, adicionem eles lá, troquem ideias, eles estão sempre compartilhando conteúdo também. E vou parar de falar um pouco, né, Eduardo? E aí eu queria pedir para o Edu começar a nossa conversa explicando um pouquinho mais profundamente o que, o que, que é, do que, que a gente vai falar, o que é content mining, o que, que content mining tem a ver com isso é, e, e como que a IBM enxerga que a gente pode utilizar, é, fazer essa análise e tirar insights de dados não estruturados. Du, se você quiser, a tela é sua. Beleza. Beleza. Bom, boa tarde, pessoal. Bem-vindos a mais um Dose de Dados. É um prazer estar aqui de novo. Eu estava no último e a discussão foi muito interessante. E agora aqui a gente está para um tema diferente, relacionado. Acho que não é absurdo dizer que eles estão bastante relacionados. Só que agora, ao invés da gente pensar em assistentes virtuais, a gente vai explorar dados não estruturados aqui, principalmente texto nesse momento, né? E aí de texto também a gente consegue. E alguns mecanismos para transformar por exemplo voz para texto e analisar isso também né mas é, o objetivo de hoje é falar de algumas dessas ferramentas Então eu vou fazer uma breve introdução sobre como funcionam essas tecnologias até para que todo mundo fique na mesma página de um ponto de vista conceitual E aí depois a gente entra também em alguns exemplos e parte para uma discussão, mais aberta, né? Então acredito que aqui também podem surgir várias dúvidas de vocês e esse é o momento ideal para caso alguma dúvida apareça sobre os conceitos que eu vou apresentar, que vocês façam aí no chat e aí a Paulinha, o Pedro ou todo mundo que está aqui participando do painel trazem para a gente responder de uma forma mais direta, tá? Então eu vou começar a, part... a... compartilhar aqui. Beleza. Bom, pessoal, geralmente eu gosto bastante de começar por essa arquitetura aqui do Watson Discovery, que é a solução principal com que a gente vai falar hoje aqui, ela vai direcionar um pouco a nossa conversa, apesar de que daqui a pouco eu vou entrar em alguns conceitos que, enfim, são relacionados ali ao processamento de linguagem natural em si e que estão inseridos dentro do Discovery de alguma forma, mas eu vou apresentar o conceito mas eu acho que é legal mostrar esse caminho, essa jornada do dado que o Discovery planeja e entrega através de alguns passos né, dentro de uma pipeline. Então, primeiro o Discovery ele tenta se conectar ou ficar disponível para que você ingira dados de diversas fontes. E aí eu vou comentar um pouco sobre que fontes são essas, mas a maioria dessas fontes vão trazer ali documentos, é, podem trazer também áudio transcrito, por exemplo. Então eu tenho como me conectar, tenho conectores nativos e também posso ingerir dados de uma forma mais manual, como upload ou usando uma API é, de um sistema arbitrário, né? Saindo ali das conexões nativas. Então ele vai buscar nesses repositórios dados para ingerir e poder analisar. Depois disso, você pode também ensinar para o Discovery como que ele deve analisar o seu, o seu, o seu conteúdo, né? Então, através de algumas ferramentas, a gente consegue ensinar para ele algumas características que dependem de um domínio de negócio, como a gente chama. E aí, acho que já vale um parênteses aqui: um domínio de negócios, ele indica né, quais são conceitos, palavras, termos que só fazem sentido naquele negócio ou que são específicos, né, que precisam de um tratamento mais adequado. Quando a gente está falando sobre banco, eu tenho um foco maior em determinado tema. Tem alguns conceitos que também aparecem mais nesse domínio bancário. Quando eu tenho um... reclamações de uma, tele... de uma empresa de telecomunicações, também eu vou ter um domínio diferente. Então, a gente pode ensinar essas estruturas, o que, que eu quero extrair com o Discovery, e aí ele vai fazer esse processo ganhar escala. Né? Então, a beleza aqui também é a gente construir um sistema que vai conseguir ganhar escala, analisar ali não só o conteúdo de uma forma usando amostragem, né, que é o que geralmente é feito, mas pegar ali um grande conteúdo e talvez explorar ele inteiro. Eu também consigo enriquecer esses dados, a gente vai falar um pouco da importância do enriquecimento. No fundo, nesse passo, a gente vai usar um pouco desse ensinamento que a gente fez para o Discovery, para transformar um dado não estruturado num dado... Semi-estruturar, né? alguma coisa que eu consigo inclusive entrar e olhar para um conteúdo que era um texto livre de uma forma colunar, por exemplo. Né? Então a gente depois vai mostrar como que isso é importante para gerar um analytics em cima dessa coleção. E aí, com essas informações, com esse enriquecimento que você faz em cada um desses documentos, só que em larga escala, você consegue analisar, e aí a gente vai falar um pouco sobre Content Mining hoje. São alguns dos mecanismos para usar estatística e explorar estatisticamente o que, que você tem como padrões, correlações, é, frequência mesmo de, de ocorrências né, que podem podem aparecer. E aí, essas estatísticas que vão trazer muitos dos insights. O que, que eu entendo aqui como insights? Né? São formas de conhecimento ou algum item de conhecimento que ele pode não estar tá tão claro quando você observa as determinadas. É, ocorrências, né? De uma forma tão individual, mas quando você pega de forma estatística, você vai conseguir obter uma percepção diferente. E também o Discovery permite busca. A gente não vai entrar tanto nesse ponto, porque já foi até um pouco discutido na sessão anterior sobre curadoria, né? Então, por exemplo, buscar uma resposta de um assistente virtual dentro de um, de um documento, por exemplo, mas existe também. A gente vai focar um pouco mais na parte de análise, né? Então, eu trouxe também aqui algumas das, das fontes com as quais o Discovery é, consegue se conectar. Ah, ele fez uma, uma inferência aqui também, só para mostrar em mais detalhe cada um dos passos, tá? E aí, aqui tem algumas fontes. Então, você tem fontes que vão desde o SharePoint, que é uma fonte bastante utilizada. É, você pode fazer conexões com Object Storage ou com S3. Tem conexões com canais web, né? com páginas web. Enfim, tem uma série de, de itens aqui que você consegue conectar com o Discovery para poder buscar esses dados de lá. Né? E aí, o que, que a gente faz do ponto de vista de IA mesmo? Né? O que, que existe dentro do Discovery que é um diferencial feito, que depende da inteligência artificial, depende do algoritmo de machine learning? São a extração de alguns desses, desses enriquecimentos aqui que a gente comentou. Então a extração de entidades para identificar pessoas, cidades, identificação de categorias, conceitos, eu vou explicar um pouquinho de cada um deles é, de uma forma mais lúdica, mais para frente, mas entendam que todos esses aqui, classificação, sentimento, relações, palavra-chave e até uma possível sumarização, que é uma, uma feature que está surgindo agora no Discovery, eu vou conseguir usar para explorar esses dados, e agora ter uma certa estruturação. Aí, o que, que eu quero dizer com essa, esse dado semi-estruturado? O que, que o Discovery faz para trazer uma estrutura para esse documento? Então, eu peguei aqui um exemplo mais prático. Né? Então, o Eduardo Pentecoste Matoso leu em um jornal que a Paris Hilton se hospedou no Hotel Hilton de Paris, aquele que fica perto de um bistrô tradicional. Então, é uma frase, e aí a gente vai ver o que, que o Discovery aplica, né? quais são alguns enriquecimentos que ele aplica para poder... Entender esse, esse texto e fazer com que você consiga explorar ele usando código, usando outras ferramentas estatísticas. Então, a primeira coisa que ele faz são as categorias. Então, o Discovery, ele tem uma taxonomia interna pré-treinada, com cinco níveis de hierarquia, e aí ele pode dizer para você sobre o que que aquele conteúdo em alto nível né, se trata. Então, eu tenho ali para essa determinada frase, ele extraiu uma parte relacionada à moda. A celebridades né, e fofocas de celebridade, e extrair uma parte de interesses e hobbies, leitura. Né? Então, aqui, como eu estava lendo, ele extraiu isso, como é a, a Paris Hilton, enfim, ele falou de celebridades e de moda, então eu consigo, pelo menos, ter uma ideia, alto nível, do que existe aqui dentro. Né? Ele também pode extrair sentimentos, sentimento pode ser muito útil para você analisar, por exemplo, um conjunto de reclamações ou de feedback, né, que os clientes entregam para você para saber se ele é um feedback positivo, negativo, neutro, né? Então, o sentimento vai ser usado depois para uma análise mais complexa. Eu posso extrair palavras-chave também, dá uma impressão diferente do que existe aqui. Então, ele extrai as palavras, os termos mais importantes daquele conteúdo e aí depois você pode montar, por exemplo, uma nuvem de palavra com essas, com essas keywords. E entender mais no detalhe que, que conceitos são mais relevantes. Eu também tenho as entidades. As entidades são palavras-chave que eu sei dizer qual é o tipo. Né? Então, Eduardo Pentecoste Matoso é uma palavra importante, tá? Mas o que, que isso significa? É o nome de uma pessoa, né? Paris Hilton também é o nome de uma pessoa. Hotel Hilton é o lugar, uma empresa, enfim, né? Ele chama aqui de facility. E Paris ele chama de uma localização né, um pouco mais é, voltada para a geografia. E aí reparem, né? Eu brinco um pouco com essa frase, ela é um, um paradigma aqui, porque você tem muitas vezes alguns tokens que é o mesmo a mesma palavra, mas dependendo de qual que é o contexto essa palavra vai ter tipos diferentes, significados diferentes, né? Então, como eu tenho ali Paris Hilton, isso é o nome de uma pessoa. Agora, Paris já é o nome da cidade, apesar de ser a mesma coisa, né? Então, ele consegue, através do, con do contexto e com o inteligência artificial, identificar essas diferenças. Ele também é, consegue definir quais são relações entre entidades, para você conseguir conectar as duas, né? Então, nesse caso, eu tenho que o Hotel Hilton, ele está localizado em Paris, e aí ele faz essa relação que ele chama de Located At, então você consegue ver essa relação e enfim como eu vou mostrar mais para frente pode ter uma relação arbitrária que você queira construir entre essas entidades tá eles trazem também conceitos que podem ser algumas algumas noções alto nível né mas que não necessariamente estão referenciadas no conteúdo então é, aqui nesse caso ele extraiu Hilton pa Pérez Hilton Paris França, né, então esses conceitos ele vai pegar uma relação entre o artigo que está lá numa ontologia, né, que no caso é o DBpedia, e vai ver se aquele artigo tem alguma relação com esse texto. E aí ele vai conseguir extrair esses contextos, né, esses conceitos que a gente chama. Então França, por exemplo, não é necessariamente citada aqui dentro, mas ele pode reconhecer isso como um possível conceito porque lá no artigo que ele tem sobre Paris ele vai saber que é a capital da França então você tem essas, essas relações através que ele consegue tirar através desse conteúdo aqui e aí assim por que que isso é, é considerado inteligência né para quem ainda não está convencido muitas vezes a gente chega com essa dúvida né ah mas um, um dicionário que você cria ele ele faz isso você não precisa de inteligência para para gerar uma, uma percepção e aí, em que casos que a inteligência social é realmente diferencial? Quando você tem, por exemplo, um conjunto não exaustivo, como eu chamei aqui. Então, existe um caso em que a gente trabalhou, um caso real, depois tem o link ali embaixo para vocês conferirem, mas a gente já usou o Discovery e a inteligência social dele para poder analisar alguns artigos sobre cibersegurança, né? E aí, esses artigos sobre cibersegurança citam vulnerabilidades e malwares novos, tá? que aparecem dentro do mercado. Então pode surgir um novo malware que tem um novo nome. E aí se ele é novo, você não vai ter ele no seu dicionário, né? Então os dicionários acabam ficando sempre desatualizados. E aí você vai conhecer alguns vírus que são comuns, e aí nem todo mundo vai entender aqui não saiba sobre esses nomes, né? Mas Emotete, e Zeus, Mirai são alguns malwares conhecidos. E aí eu coloquei um ali que não existe, né? Um fictício mas a gente consegue saber que ele é um mauer pelo texto. Eu que leio o texto, eu sei dizer que se, o, se o, a reportagem está falando que essa é uma nova ameaça chamada de, de canilho, né? essa é, uma, é um novo mauer que eu tenho que catalogar, que eu tenho que indicar. Então, através desse entendimento da sentença em si, que o Discovery vai extrair as frases. Então, o que eu faço com ele é apresentar um treinamento, mostrar para ele ó, quais são. As identificações de maus que eu já conheço. E eu posso até usar um dicionário para acelerar esse treinamento. Então, eu marco para ele alguns que eu já conheço. E aí, depois, em produção, ele vai identificar a sentença e vai entender. Putz, esse token aqui, apesar de eu não conhecê-lo, ele parece muito com uma novidade. Então, eu não preciso ter um dicionário com todas as ameaças possíveis. Eu preciso só o suficiente para treiná-lo, para que ele entenda agora esse novo domínio, né? e aí tem aqui um, um artigo né no fundo esse foi um caso desenvolvido junto com o bradesco é, tem uma reportagem no security report sobre isso e aí a gente criou esse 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 modelo para fazer a identificação dessas ameaças com o objetivo de extrair informação que aparece na mídia e que é muito nova né pode ser que ainda não tenha sido colocado nos bancos de vulnerabilidades que muitas vezes, as soluções de cibersegurança utilizam. E aí, pessoal, para mostrar aqui também, não vou entrar tanto no detalhe, mas queria mostrar para vocês a interface do WKS, que é a solução onde a gente consegue criar inclusive novas entidades, novas relações, o que você achar que você deve extrair do texto, eu ensino para o Discovery através de um processo de marcação. Então, aqui está a interface do, do WKS, basicamente eu venho aqui para essas palavras, eu marco elas né, como se fosse um um marca texto mesmo e falo olha isso daqui é um malware isso daqui é um software isso daqui é um CVE né como eu falei eu posso acelerar isso usando dicionários mas se tiver alguma coisa que não dá para extrair usando dicionários também eu faço a marcação manualmente e aí depois o WKS vai criar um modelo que identifica qualquer entidade então esse caso de extração de mowers e CVS não é uma coisa que tem no modelo padrão do Discovery. Ele consegue extrair algumas coisas como padrão, nomes de pessoa, nomes de empresa, mas nomes de mal ele não consegue, mas aqui a gente precisava. Então aí a gente foi lá e ensinou esse modelo como fazer isso, tá? Então, esse é um poder que a inteligência artificial fornece para você. E uma outra coisa que eu acho que é também interessante, eu coloquei uma frase aqui, então o Eduardo foi efetivado na IBM para trabalhar no time liderado pela Fabiana. História real, né? Aqui na IBM a gente tem a Fabiana aqui como grande líder do nosso time técnico. Então, como que eu sei que essa determinada pessoa, né? Porque se eu estivesse usando um dicionário, eu só sei que Eduardo e Fabiana são nomes de pessoa, mas qual que é quem é o, o chefe, quem é gerente, quem é membro desse time, né? Então, eu posso ter tanto a extração de subtítulos como o uso de relações para dizer, olha, então, na verdade, a Fabiana é, por exemplo, gerenci... é, o Eduardo é gerenciado pela Fabiana, a Fabiana é gerente do Eduardo. Então, com isso, eu extraio uma formação que vai além do que um dicionário conseguiria extrair. Eu preciso, de fato, entender esse texto, entender quais são ali... A expressão sintática né, e semântica para poder é, inferir isso. Tá? Bom, então aqui a gente foi até o ensinar. Aqui do lado, aqui em cima, eu coloquei o, o em que passo que a gente está. Né? E agora, do ponto de vista de analisar, o que a gente tem? Eu tenho aqui o ponto de vista de um desenvolvedor. O que, que o Discovery faz para apresentar para você esses, esses atributos? Ele pode colocar tudo isso dentro de um JSON que depois você tem uma numa aplicação você consegue recuperar esses dados então inclusive é um dos temas que a gente vai discutir aí no, no TDC é como que eu posso trabalhar com documentos do ponto de vista de desenvolvimento e código né então se eu quiser recuperar esses dados através de código eu posso extrair desses JSONs né mas do ponto de vista analítico o que que isso significa basicamente eu tenho um array com as palavras-chave, então é como se eu tivesse uma, uma coluna aqui de uma tabela com as palavras-chave, com as pessoas que eu extraí do texto, né? então são duas pessoas, é, quais são as empresas, localizações, o sentimento que eu extraí, quais são as categorias extraídas, aqui eu coloquei um e dois porque é a hierarquia, né? então aqui eu tenho a, a primeira hierarquia, aqui a segunda hierarquia. E eu tenho um texto. Então, com esse ID eu falo: olha, esse ID ele é responsável por todos esses dados aqui. Né? Ele que é a origem de todos esses dados. E a gente consegue, por exemplo, observar relações entre dois documentos. Então, por exemplo, eu coloquei dois documentos aqui, um é aquele que a gente já trabalhou, né? Ah, aqui eu esqueci de, de traduzir, então, ele está em inglês. Mas enfim, a gente vai comentar um pouco sobre isso também. É, o Eduardo Matoso, ele leu né, num um jornal que, então essa é a, é a primeira frase, e depois que eu estou trabalhando na IBM há cinco anos. Então, eu consigo ver que uma mesma palavra-chave, uma mesma pessoa é citada nesses dois textos, então eles têm uma relação, né? Eu posso ver que o ID 145 e o ID 156, eles falam de uma mesma pessoa, né? E aí, uma outra coisa também que, para introduzir aqui para vocês esse conceito que a gente vai trabalhar bastante, eu peguei aqui uma busca, então eu busquei por Eduardo Matoso, e vamos supor que tinham vários artigos lá sobre mim, né? E a gente viu que das categorias, eu, eu sou. Eu é, identifico a categoria de leitura cinco vezes, e uma categoria sobre arte nove vezes, né? Então. Quando eu faço a busca, são essas categorias que eu encontro, tá? E agora, se eu buscar tudo, se eu buscar tudo que tem na minha base, eu vejo que leitura é citada seis vezes e arte e entretenimento é citada 60 vezes, né? Então aí fica a pergunta para vocês, né? Que categoria se destaca mais para mim? O que é mais importante para mim? De um ponto de vista de frequência, você pode dizer: olha, você fala mais sobre arte e entretenimento do que você fala. Sobre leitura, certo? Eu falei nove vezes sobre arte e entretenimento, cinco vezes sobre leitura. Então, de um ponto de vista de frequência, sim. Mas se eu comparar com a base inteira, você vai ver que dos artigos que existem na base, seis são sobre leitura e eu apareço em cinco deles, né? Então, o Eduardo, ele fala praticamente... Quando alguém fala sobre leitura, é o Eduardo. Agora, quando a gente fala de arte, eu... Na verdade, citei nove vezes arte, mas na base tem outras 60 pessoas que falam sobre arte e entretenimento. Então pode ser que, do ponto de vista de importância ou de correlação, né, eu tenha uma correlação maior com leitura do que com arte e entretenimento. E aí, com essas, com esses conceitos aplicados de uma forma massiva, que o Discovery vai trabalhar. Com nada, tá? pode então, falar. É... Falando, Esse é um pouco aqui. da. Da, do contexto sobre, sobre o que, que o Discovery está fazendo por trás das cenas, tá? E aí a gente entra do ponto de vista do negócio. Então como que o negócio consegue olhar isso? A gente tem uma interface, que a gente vai comentar um pouco mais agora com, com o Johnny. O Johnny vai apresentar um, um exemplo para vocês de como a gente explora os dados. Como que a gente vai aos poucos pedindo para o Discovery. Então a gente fala que é uma visão guiada, né? mostrar o que tem de mais importante naquele contexto que eu quero analisar. Então, ele não só consegue mostrar para mim coisas que eu já suspeitava, mas também algumas coisas que é, não necessariamente eu sabia, né, que são insights novos, tá? Beleza, então basicamente é essa apresentação, eu imagino que podem ter dúvidas aí, e aí a gente vai tratando ao longo do, da nossa conversa. Mas aí eu já passo para o Johnny, então, para... Fazer, mostrar para gente essa visão mais prática aí da, da ferramenta. Beleza. Vou Deixa dar um stop aqui. Boa tarde, pessoal. Prazer aí estar com todos. É a primeira vez aqui com vocês. Espero que não seja a última, assim como vocês. Vocês gostem e voltem para as próximas. Então, é... tá me ouvindo aí, né, Edu? Só para confirmar, tá tudo ok? Só me dá um ok, beleza? Fechou. Então é o seguinte, pessoal, é... continuando no assunto que o Edu comentou, é... a ideia é mostrar aqui uma base de referência, uma base que a gente tem bem, bem considerável aqui e é legal para tirar alguns insights, tá? O contexto é o seguinte. É... A gente está usando uma base de, de reclamação americana, essa SFPB aqui, Consumer Financial Protection Bureau. É o, é o Reclame Aqui deles. Tá? E aí, eles têm aqui toda a base distribuída pelos, pelos estados tal. E, e eles têm uma API exposta que a gente pode exportar essa informação. É, e a gente usou então esta base como exemplo para o Discovery. E, e o que, que aconteceu? Houve um filtro aqui, a gente fez um filtro adicional, pegando apenas reclamações dentro de carros, tá? É uma até um site que eu gostaria de, de conhecer um pouco mais. É, é uma coisa que particularmente eu gosto aqui de carros. Então, obviamente que tem todo um trabalho que já foi feito, tá, pessoal? Eu não vou entrar nesse detalhe, mas o, o Edu até mostrou as possibilidades de, de de ingestão de dados. No caso aqui foi uma exportação. E, e eu acabei fazendo um, uma inclusão aqui através de um, de um, de um CSV, ok? Uh, nisso, o Discovery, ele já faz um, um pré-enriquecimento da informação, mas tem toda aquela questão que você pode é, também trabalhar em cima, fazer uma curadoria de, de dizer qual que é o tipo do campo, se é um string, se é uma data. Então, esse tipo de tratamento de enriquecimento ele pode ser feito aqui na ferramenta. Para que enfim eu comece é, essa, essa análise. Então, essa parte ela já foi feita, para a gente ganhar tempo, e a gente começa aqui a partir da análise. Então, o que, que acontece? Quando eu olho essa primeira tela, é, o Discovery, ele, ele faz algumas distribuições. Né? A primeira é que ele diz aqui de, de facets, né? é, os metadados, que é o seguinte: são aquilo que ele encontra de correlação. Então, imaginando aqui uma base bem considerável, algumas correlações que ele identifica nessa base: é, cidade, aqui é, o ID de reclamação, qual o componente que está sendo questionado, é, se o câmbio aqui é, na verdade, o cruise aqui, se ele, se ele tem o, o controle de, de, de direção, né? Cidades, enfim. Então, eu tenho essa primeira forma que ele faz essa distribuição das. das do, dos facets e também tem uh, o que ele apenas chama de facets, né? Que é quando eu faço ali uma análise mais linguística do, do idioma. Então ele está fazendo a filtragem aqui. Então ali aquilo que, que o Edu mostrou, né, Anteriormente. Então ele distribui ali verbos, é, subjetivos é, entre outros, adjetivos entre outras é, partes do nosso idioma. E lembrando que aqui está em inglês, mas o, o Discovery já está pronto aí para mais de 24 idiomas, tá? inclusive em português. E, e você também pode criar o seu, tá? Então, se eu venho aqui em Custom, eu acabei já deixando um, um, alguns prontos, mas basicamente você pode escolher aqui dentro daquele CSV, né? Ou a informação que você fez a, a, a inserção, você pode escolher aqueles campos que são mais interessantes e deixar já pré-filtrado. Então eu deixei aqui para a nossa análise é a, a montadora, modelos, transmissão Automático manual ou o outra também que foi feita a reclamação, tá? Então a gente já tem alguns insights aqui quais tiveram mais reclamações de modelos. E aí eu vou começar minha análise aqui por algo pré já preconcebido, tá pessoal? E aí é um, um texto aqui que eu tenho pessoal é, eu tive um carro, um, um Fiesta, e ele tinha um câmbio que, que teve por um tempo na história, que ele teve um problema, é, que é o Power Shift. até colocar ele aqui, ele até já identifica, ó, em algum momento isso já foi mencionado. É, e o que que acontece? O Power Shift é um câmbio que, que foi desenvolvido ali pela, pela Ford e que, porém, ele teve um problema, né? E, e eu, eu acabei tendo esse problema, eu fiquei, inclusive, com o carro muito tempo parado no no, no mecânico, né? Então, é, por conta disso, me, me chamou a atenção, eu falei, cara, deixa eu ver se isso aconteceu também lá fora, se foi um problema muito específico aqui do Brasil. E aí eu acabei é, fazendo essa pesquisa. Quando eu coloco aqui o, o, o tema específico, né, uma palavra-chave, ele pula para essa tela e aqui eu vou fazer já uma... uma a mineração dentro dos dados tá o que que aparece nessa primeira tela é palavras que tem uma maior correlação uma maior relevância frente aquele nome tá e a gente vai ver que algumas coisas fazem são bem óbvias né então se a gente está falando do power shift é, ele já mostra que alguns modelos que tinha esse carro mostra aqui também a montadora e algumas outras que talvez nem sejam tão óbvias para mim, tá? Então, quando eu olho aqui algumas palavras, né, principais que ele mostra, algumas correlações, as principais aqui vêm bem parecido com aquilo que eu, que eu já imaginava encontrar, que é o que aconteceu comigo aqui aqui no Brasil. Por exemplo, clutch é, é trepidação, né? E, e shudder é embreagem, tá? Então são coisas que, que transmissão, questão aqui do modelo automático. Então ele já começa a trazer alguma correlação de problemas frente ao power shift. E aí se eu quero ver um pouco mais sobre essa informação, ele, ele consegue ali fazer um deep dive né da informação e ele consegue aqui mostrar um pouco mais é, do que as pessoas estavam reclamando deste, deste caso. E aí eu até tenho aqui, eu até pesquisei, né, Power. Opa, desculpa que eu fechei aqui. É, e aí ele mostra aqui, então, a pessoa reclamando que o carro, ele perdia força e depois começava a fazer um barulho no câmbio. Então, assim, a, acabava encontrando algumas, algumas coisas, né, os insights que eu já imaginava e com esse tipo de relação aqui, ele acaba me ajudando. É, então em linhas gerais, né, ele consegue mostrar aqui as, algumas palavras aquelas que a gente já tinha visto, palavras-chaves e repare que ele tem aqui também sempre é, o número de vezes que foi relacionada essa, que foi mencionada essa, essa informação e também o, o grau de relevância. O grau de relevância aqui tem tem todo um, um motor de cálculo por detrás, tá? Utilizando machine learning e é baseado em uma linguagem que a gente chama de XPF que faz todo um, um ranqueamento é, e ordenação dessas palavras aqui no caso ficou praticamente igual mas não necessariamente ó, eu já vejo outros casos aqui então eu tenho um número menor aqui de menções sobre essa palavra só que ela tem uma relevância muito maior do que transmissão então são coisas que talvez não sejam tão óbvias durante uma análise e que o, o descobre acaba mostrando aqui, né? É, não sei se o pessoal tem alguma alguma dúvida aqui. Por enquanto. Ainda não, Johnny. Tá, Mas tá. você terminou essa parte aí? Sim, eu queria só mostrar aqui bem rapidamente, né, como que eu consigo fazer um, um insight em cima de uma palavra-chave, né? E deixa eu te fazer uma pergunta. Nesse caso, você está mostrando é, uma análise em cima de uma questão que você já, já desconfiava que existisse, né? Você Sim. foi com uma pergunta. Você foi para a plataforma com uma pergunta. É, como é que a gente. É, dá para a gente é, tirar insights de, de perguntas que a gente não tem e descobrir coisas novas? Verdade, bem observado. É, deixa eu até voltar aqui, que esse é até um dos, dos. do que faz sentido aqui, né? Outras formas de utilizar o, o, o Discovery. Então, é, eu vou pegar alguma coisa aqui, é, sem ser um, um pré-contexto, tá, pessoal? É, Veja então aqui que eu tenho algumas marcas de carros, né? Modelos e eu vou pegar sei lá Toyota Toyota é um carro aqui bem bem conceituado né no Brasil também e aí vamos ver o que que estão falando o que, que as pessoas estão falando sobre Toyota então eu fiz aqui um, um filtro novamente ele vai voltar para aquela análise e eu vou fazer aqui uma uma busca enquanto ele faz a busca né porque vejam que são uma base aqui bem considerável né um pouco mais de um milhão de, de reclamações é, qualquer uma dessas análises eu posso exportar isso para uma planilha, um, um próprio CSV, né, Essa informação garimpada, como eu posso também até gerar é, um, um gráfico, uma questão mais analítica para levar isso para um, um relatório, é, uma coisa mais executiva, tá? E, e, e pensem que aqui a gente está falando sobre reclamação de carros, mas poderia ser usado para várias outras coisas, tá? Por exemplo, leitura de contratos. É, e identificar, inclusive, correlações ali dentro é, de contratos, enfim, normativos, né? Eu preciso ver o que está que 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 sendo falado de novidades. Então, pegando aqui o caso do, da Toyota, aquilo que eu falei, às vezes algumas informações são óbvias, então, o Corolla, provavelmente, aqui Corolla deve ter um, um, um número maior de reclamações. É, me, me aparenta que vê alguma questão de, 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 de um motor específico né? de um modelo deles Mas olha só, tem, tem uns números aqui que para mim no momento não faz sentido, né? É, mas antes até de eu ver essas questões de palavras aqui específicas, veja aquela questão que, a gente, que eu falei anteriormente o, o, quantas vezes está sendo mencionado uma informação e a relevância? E novamente aparece aqui o hybrid, né? Então, muito provavelmente é, esse motor que está até falando aqui em cima, ele tem uma relevância maior para a Toyota. Diferente de airbags aqui, ó, que tem várias reclamações, né? uma, uma contagem maior, mas tem uma correlação menor. tá? Então, é, muito provavelmente este modelo aqui não está não sendo bem avaliado, né? Mas vamos seguir aqui, né? Então eu tenho esse 16V aqui 34. O que que é esse cara aqui? Eu consigo fazer um segundo de dive na informação, tá? E novamente eu faço aqui uma uma busca e vamos ver o que que ele tá, que ele vai encontrar em cima disso. Eu acho que ali ele acabou selecionando o primeiro ali que você apertou, Johnny. Ele pegou o hybrid propulsion system, né? Opa, peraí, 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 peraí. Bom, vale a pena então até mostrar o que eu consigo é, remover, né, e fazer novamente. Então, deixa eu pegar aqui novamente o Toyota e pedir para ele analisar em cima do daquele código. Repare que aqui ao lado, né, depois a gente vai até ver também com detalhe, todos os campos são passíveis de filtragem, né, toda aquela informação ela foi enriquecida, então a qualquer momento eu posso aqui escolher um desses atributos né, para fazer uma análise mais minuciosa. Eu posso, então ele, ele, ele te permite buscar por aqueles dados que oferecem uma possível correlação maior, mas eu também posso seguir por esses valores aqui que ele sugere, né? Alguma correlação. Então, pegando esse número aqui, 16V, só para pegar uma informação que, num primeiro momento, não faça sentido, né? Já minha internet está um pouco complicada aqui. É, acho que uma coisa esse interessante aí. ali da, da, da importância, né, que você falou, que Acho que é importante ficar claro para todo mundo, é isso. Então, você tem algum componente que é citado? Tem, tem várias citações. Então, airbag, por exemplo, é muito citado ali para Toyota, mas no fundo é citado para todos os outros carros, né? Então, acaba que isso reduz um pouco a importância. Se eu tenho na mesma proporção reclamações de airbag para todo mundo, isso pode não fazer com que a importância de airbag seja muito grande para para Toyota. Mas tem outros temas que, às vezes, aparecem mais para a Toyota que não aparecem para outros casos. Então, isso vai influenciando na, na relevância também, né? Legal. Então, olha só. Obrigado, Edu. É... Reparem que agora, conforme eu vou fazer o deep dive, ele traz outras palavras, né? Então, eu estou diminuindo aqui, ele consegue encontrar outras relações. Então, me vem um possível insight aqui que, que tem relacionado a esse carro, né? Que é outro modelo da Toyota. Eu vejo algumas outras coisas aqui em disponibilidade. Às vezes também não fica tão claro, né? Mas eu posso a qualquer momento fazer um deep dive na informação, né? E entender o que, que as pessoas estão falando sobre isso. Então, aqui fala sobre um, um número de campanha, airbag. Depois eu olho de novo aqui, airbag. Aí começa a chegar em alguma. Opa, por que está que falando tanto airbag, né? Airbag, airbag. Opa, e aí, ó. Eu consigo chegar aqui que, muito provavelmente, esse valor aqui, 16v34, é um recall que existiu em cima de airbags para este modelo da Toyota. Então, é... e olhando aqui até os modelos de carros, né? Então, muito provavelmente o Yaris teve um problema de airbag, né? E eu tive até um recall em cima deste modelo de carro então algo que eu queria saber um pouco mais sobre da Toyota e acabei chegando nesse insight, né? E sempre usando toda essa questão de correlação. Opa, acabei fechando aqui sem querer. Uh, só para fechar aqui, é, existem outras formas de análise, tá, pessoal? É, a gente só para vocês verem. Então tem um caso aqui de tendências, que é uma outra forma a gente viu de relevância. Vou pegar um outro caso aqui de tendências. E aí, como eu comentei, tem alguns atributos aqui. Eu vou pegar modelo e vou pedir para gerar esse gráfico de tendência. Ele acabou aqui pegando uma filtragem. Eu vou, eu vou tirar esses filtros e eu quero ver modelos no geral. Não quero ver só Toyota, não, porque aí acaba mostrando mais informações. Legal. Então veja só. Aqui agora é uma outra forma. Ele está mostrando modelos aqui nas linhas e nas colunas o ano de reclamação. Então, o que, que ele está mostrando aqui, né? A, a tendência ou, ou se tem aumentado, né, ou diminuído aqui o número de reclamações por um modelo específico. Então, eu consigo ver aqui, por exemplo, o Fusion. É, em 2009 ele começou a ter um maior número de reclamações, teve um pico de reclamação aqui em 2013 e acabou. É, reduzindo, depois voltou é, e consegue me ajudar. Então, Silverado aqui, ó, ela por um tempo ficou meio estável, depois teve muita reclamação aqui de 2016 para frente. Uh, entre outras, até tem um caso aqui, eu não sei se ele vai mostrar, mas enfim, alguns carros que tiveram uma reclamação, não teve mais, obviamente que esse carro também nem, nem é fabricado mais. Né? Então, formas de ver aqui por tendências... E uma outra aqui só para mostrar por conexões. É, e aí eu vou escolher aqui para conexões, eu vou escolher o, novamente aqui a, o modelo, eu vou pegar o modelo e vou pegar o ano de reclamação, tá? E aí ele vai me gerar uma outra forma aqui de gráfico. E aí ele faz esse gráfico aqui de correlações, e aí eu consigo ver aqui se há alguma correlação entre o modelo, né? E reclamações. Então, por exemplo, se você gosta da, de novo, né, falando aqui da Toyota, se você gosta do Corolla, ele tem algumas reclamações, algumas relações aqui, né? E eu consigo ver que o Corolla ele teve uma um maior número de reclamações aqui entre 2010 e 2009. Então, muito provavelmente o, este modelo dessa época, né, ele oferece um maior número de, de problemas. Né? Então, um insight aqui para quem, colecionador de carro, quer pegar um Corolla, evite desses anos aqui. Acho que para hoje é, é um pouco das possibilidades que eu queria mostrar, pessoal. Eu vou trazer. Depois eu, vou, eu quero fazer uma, uma outra pergunta, que aí eu acho que eu vou trazer o Beto um pouco para a história, mas. É, surgiram duas perguntas aqui que eu acho legais é, primeiro assim, do ponto de vista de documento, os documentos que a gente está analisando nessa demo que você fez aqui é, são PDF, certo? Não. não, aqui não, aqui eu exportei é, foi exportado de uma base de reclamação aos tá. modos do, do reclame aqui, ele gerou um CSV e eu fiz a ingestão de um tá. CSV aqui no no descobre tá. É, poderia a gente... ser, tá? Mas poderia, poderia Pedro ser, tá? Poderia ser em gestão. Poderia. Que, que tipo de. Tem algum tipo de, de dado que a gente não poderia fazer em gestão aí, que a ferramenta não funciona? Ou com que com tipo, de, de, tipo de dados a ferramenta funciona? É, essa é uma Eu pergunta tem, interessante. Tem dados mais simples. É, interessante, né? É. Alguns dados vão, vão facilitar que essa ingestão, outros podem ser um pouco mais, vão requerer um pouco mais de, de trabalho, né? Então, o caso do PDF, esse PDF, ele pode ser um PDF, é, eu, eu diria estruturado, aquele que foi gerado depois de um print ali do Word, né? Gerou via Word, ou é um PDF que é uma imagem. Esse PDF que é uma imagem, eu vou precisar usar uma outra capacidade do Discovery que, que existe, que é o OCR, que ele vai conseguir ali é, identificar aquela imagem e fazer a transcrição da, da, das palavras, né? É, e, e ele também tem a possibilidade até de ler gráficos, ler imagens, mas obviamente que dependendo da qualidade do arquivo, ele ele pode ter um trabalho maior. É, não sei se o Edu queria comentar alguma coisa. Não, eu ia comentar justamente isso, que assim a gente falou de dados não estruturados, né? Então Existem alguns conjuntos que podem entrar dentro dessa classificação. É, se você quiser processar uma, uma imagem e essa imagem tiver texto, o Discovery, ele faz o processo de OCR, que é reconhecer quais são os caracteres que existem ali naquela imagem, né? E aí ele vai transformar isso numa única, uma única representação. Ele consegue também extrair do documento uma estrutura. Então, se você tem lá uma estrutura padrão, ah, sempre tem um título. Um cabeçalho, um rodapé, etc., ele consegue fazer essa identificação e aí extrair cada parte individualmente, né? Mas ele transforma isso daí num texto e aí depois isso permite que a gente faça as outras análises que a gente comentou até agora, né? No caso, se você tiver um áudio, também funciona de uma forma parecida. Então, se você tem ali, por exemplo, um dos usos que a gente tem do Discovery também é pegar... Algumas transcrições, algumas chamadas de conversa, de conversa entre é, atendente e cliente, num call center, né? Você faz uma transcrição e aí depois você insere esses dados dentro do Discovery. Então, assim, é interessante que você consegue trabalhar com, com diferentes tipos de dados. A IBM também tem essa ferramenta de, de transcrição, né? transformar áudio em texto. E aí você consegue analisar tudo aqui dentro. Então, existe uma ampla gama de, de tipos de informação, né? Fora que do ponto de vista de texto mesmo, ele consegue analisar PDF, docx, né? É, consegue analisar um arquivo txt padrão e assim é. por diante. Então, aí a gente tem é, as referências onde tem todos esses formatos. É, beleza. Estava, vocês estavam. Eu vou puxar mais uma pergunta aqui é, que o João fez. Você é, estava falando da extração de dados por texto. Ele está perguntando se é, na extração de dados por texto funciona bem para pessoas diferentes do mesmo nome. Consegue se criar um perfil para cada uma ou cria uma sobreposição de informação? Legal. Isso é uma coisa interessante. Então, muitas vezes é aquela, aquela aquele problema que eu trouxe um pouco ali nos meus slides também, né? Você imagina que eu tenho é, dois Eduardo sendo citados no texto mas cada um deles tem um papel diferente ali na, no processo de sei lá a composição de um contrato, por exemplo né? não sei se é nessa visão que o, que o João estava tava pedindo. É claro que assim eu preciso de alguma informação para conseguir diferenciar os dois né? É, eu tenho que ter algum tipo ou posso ter o próprio sobrenome aí vão ser pessoas diferentes né mas mesmo que eu tenha duas pessoas com o mesmo nome, uma coisa que a gente já fez em casos anteriores é você fazer uma relação entre a citação do nome da pessoa e uma outra citação que tem do lado que é o CPF dela então em alguns contratos você tem tal pessoa o Eduardo Petkoff de CPF tal né? ele fez tal coisa então eu é, é, eu consigo ter para mesmo mesmo que o nome for igual na hora de citar no texto ele fala, esse Eduardo, ele tem esse CPF, esse outro Eduardo tem esse mesmo, esse outro CPF. Então, a gente consegue criar uma relação, falar, olha, o, o Eduardo 1, ele tem esse CPF, o Eduardo 2 tem esse outro CPF. Então, assim, a gente não cria uma sobreposição, a gente consegue entender, fazer a conexão, e aí agora são dois Eduardo diferentes, porque a gente consegue linkar com essa informação que é do CPF, que é a única, né? E aí você não tem a, a sobreposição, você vai ter um um único perfil para cada um. E também isso depende ali do uso da inteligência artificial para conseguir mapear, né? Porque geralmente tem um textinho tal de qual que é ah, essa pessoa tem CPF e tal. E aí você faz a, o link, né? Beleza. Esse é a dúvida aí do João. E aí, João, se tiver qualquer outra coisa aí, pode falar, cara. E aí a Juliana fez uma pergunta que na verdade era uma pergunta que eu ia fazer antes de chamar o Humberto. E a pergunta dela complementa. Primeiro que assim, Johnny, quando você estava é, projetando aí, você mostra um índice de relevância que o Watson Discovery é, indica para a análise que você fez. Eu ia te perguntar como que ele é indicado, como, como que ele é calculado, perdão. E aí a Juliana fez uma pergunta relacionada, que é, ela está perguntando se a empresa pode ajustar a relevância conforme a necessidade ou se é algo totalmente automático. Exaude. Por favor, Alberto. É, sobre, sobre o cálculo, é, o cálculo, aquele númerozinho bonito que aparece na tela ali, que é em relação, a, não é, ali não seria relevância, né? Seria a correlação, é, é um cálculo que o Discovery faz, é, que ele mistura, faz um, um, uma conta entre conjuntos, que é mais ou menos o que o, que o, o Eduardo explicou no início também esse 3.93 3.36 embaixo né ele chama de relevância mas vamos chamar isso aí de, de correlação tá é um índice de correlação matemática isso aí ele faz uma conta entre a, os conjuntos onde aquele item 615 ali aparece em relação ao todo então é, é muito na linha do que o Edu explicou ainda pouco né quando ele fez uma uma é, e ele explicou também naquela parte lá onde citava lá os, os nomes dos vírus e mais então tem uma, uma, uma conversa ali matemática e a gente tem uma indicação da própria ferramenta de que alguma coisa acima de um já é matematicamente interessante de você olhar, né? Então você está vendo, que por exemplo, tem, tem correlações aí de 7.12, ponto até parecendo até algumas bem maiores. Então assim ali realmente são pontos de atenção por isso até que a cor fica mais escura, né? Fica um vermelho mais forte e é uma coisa interessante. É, que a ferramenta pode fazer. Isso é uma coisa. Agora, tem uma, uma questão um pouco diferente, mas que é correlato aí à pergunta, que é em, rele, é em relação à relevância da resposta. Então, assim, a, a gente viu até agora casos onde a gente está fazendo estatística, né? A gente está olhando estatisticamente o resultado de uma base, que, por exemplo, no caso aí do Johnny foi um, foi um CSV. Mas se a gente estivesse, por exemplo, lendo um, um, uma base documentos, né? Uma base mais, sei lá, olhando um SharePoint, olhando ou alguma outra coisa do tipo. É, o Discovery tem um caso de uso interessante que a gente chama de Enterprise Search, né? Que basicamente é aquele botãozinho, um botãozinho de buscar que normalmente as intranets ou os, os softwares têm. Né? E a experiência ali, normalmente, ela é ruim, porque é, o, o, essas engine's de busca normalmente elas, você faz uma pergunta por uma palavra, né? Você procura, sei lá. É o nome de uma pessoa, ou no caso aí do Johnny, ele procuraria PowerShift, e ele simplesmente faria a mesma coisa que o Google faz, ao encontrar a ocorrência dessa palavra num grupo de texto gigante. Basicamente, o que as indígenas de busca tradicional retornam são ocorrências da palavra. E o Discovery tem uma pegada de, talvez, ao invés de procurar a ocorrência da palavra, procurar respostas sobre a sua pergunta. Então, ao invés de você simplesmente colocar uma palavra, né, por exemplo, PowerShift, você faria uma pergunta num formato como se você estivesse perguntando para uma outra pessoa, e basicamente isso que é o nosso Natural Language Processing, né? É, pergunta em linguagem natural. Né? Então, basicamente, eu poderia fazer a seguinte pergunta para descobrir Em que ano tivemos mais ocorrências de problemas com o câmbio PowerShift? Então, ele vai entender que ano está ligado a tempo. Ele vai entender a palavra ocorrência e vai entender a palavra power shift. Então, ao invés de ele trazer um montão de ocorrência dessas palavras, ele vai tentar buscar nos documentos uma resposta para a minha pergunta, que é bem diferente. E o que acontece é que, às vezes, a resposta pode parecer 10 documentos. E a resposta perfeita para sua pergunta talvez estivesse um documento 5. E aí, o que, que acontece? a própria ferramenta ela tem uma área de curadoria onde você onde nós aqui né estamos trabalhando digamos a galera que está pilotando ali o software pode fazer essa pergunta para a ferramenta Bom, observando que a resposta 5 era a melhor resposta para a pergunta eu posso lá ensinar para a ferramenta que a relevância daquela resposta cinco era melhor é como se eu tivesse é como se eu desse um joinha nessa resposta Falar assim cara essa resposta foi a melhor desculpa e isso pode ser imputado, é, e isso é, é, é tratado assim de forma supervisionada, né? quer dizer nós humanos fazemos direto na ferramenta e isso pode isso pode não isso com certeza melhora a assertividade a curaça das minhas respostas então com o tempo eu aqui na curadoria vou dando joinha em algumas perguntas aqui e ali e isso vai fazer com que a engine de busca do Discovery use obviamente as perguntas desculpa as respostas que foram melhor Classificadas, aumentando a relevância. Então, ele tem um algoritmo de relevância por trás, que, obviamente, é abastecido a partir dessa, desse feedback, né? E fazendo com que, no tempo, a ferramenta funcione ainda melhor do que no V0. Então, acho que tem um pouco. A resposta era um pouco diferente, assim. Então, correlação, uma coisa importante ali, a relevância, essa coisa que a gente pode treinar aí na, na sequência. Legal? Beleza. Show. Então, para a resposta da Juliana, eu estou entendendo que você ajusta de acordo com a curadoria ao longo do tempo, você começa a ajustar o nível de relevância porque tem um time por trás cuidando, do, analisando quais são as melhores respostas. Legal. É. Então, beleza. E aí, Humberto, aproveitando que você está aqui entre nós agora, vou fazer uma outra pergunta para você. A gente, na, na demo que o Johnny está mostrando, a gente está vendo que todos os dados imputados estão em inglês. Sim. É, a minha pergunta, e é uma pergunta que as pessoas sempre fazem, é mas tá bom, estamos no Brasil. Como funcionaria, se funciona e como funciona o Discovery em português? Legal. Então, vou, vou trazer a tela para mim aqui, tá? Tá bom. Vamos... Vou até deixar para o Humberto agora. Né? Enquanto o Huberto está carregando, só um complemento que eu quero fazer também para a pergunta ali da, da relevância. Imagina que eu, te, eu posso ter um cenário também que eu tenho, por exemplo, reclamações, né? É, e o Discovery, ele, você pode definir para ele, por exemplo, um certo tipo de farol, né? Então, ah, para essa reclamação, eu considero que essa é uma reclamação leve, essa é uma reclamação moderada, essa é uma reclamação grave, né? É, você poderia criar um classificador também dentro do, do próprio Discovery, para que ele pudesse entender o que que você considera grave, o que que você considera leve, o que que você considera moderado, né? E aí com isso ele também ia trazer esse indicador para você ali naquelas, naquelas facetas que a gente chama, né? Então aos poucos você consegue acompanhar é, o que está que acontecendo. Então, ah, eu seleciono ali a palavra Power Shift. Aí depois você vai ter do lado, olha, o que, que eu considero grave, o que, que eu considero moderado, o que eu considero leve. E ele consegue, inclusive, aprender com você. Então fala assim: ah, eu entendo que para Juliana, esse daqui vai ser considerado grave. Né? Eu posso considerar de um jeito diferente, mas para Juliana isso vai ser grave. Para Juliana, isso vai ser leve. Por quê? Porque ele leu o que você fez de, de, de curadoria anteriormente e agora ele, ele consegue inferir isso. Né? Então, acho que também é um, é um outro ponto que, que pode ajudar aí na, na customização. Vai lá, Humberto, desculpa aí. Nada, cara. Você complementou bem. Então, assim, ó, é, vou, vou tentar, assim, escutei atentamente aí que o Edu e, e, o, e o Johnny falaram, eu vou tentar é, complementar aqui, além do, da questão de idioma, né? Então, vocês estão vendo aí já que a, a aplicação que está na minha tela aí é, tá com, já está com dados em português, a gente vai navegar um pouquinho nele, mas eu queria explicar umas coisinhas antes. Primeiro é que o Discovery é uma solução que pode funcionar tanto SAIS, que é o caso que a gente está acessando aqui agora. Né? Eu estou acessando um serviço direto lá na IBM Cloud, e é 100% size, aí, fácil de, de hospedar e tudo mais. E a gente também tem a, a, a mesmo, o mesmo software né? que pode funcionar de forma híbrida, né? ou até on-premise. Tá? Então o Discovery ele tem. Ele já está dentro do desenho é, de plataforma de dados da IBM que a gente chama de Cloud Red, né? Então, assim, está então pronto para funcionar aonde você precisar, usando essas tecnologias novas aí baseadas em, em container e tudo mais. Então, pensem assim: o, é, tudo que a gente falou aqui, todas as features podem estar funcionando funcionando aonde a empresa de vocês precisar. Tá? Ah, eu tenho dado sensível, não posso subir isso na nuvem, IBM. Tudo bem, a gente pode colocar isso lá na casa de vocês, tá? Com as mesmas features, igualzinho, com as mesmas, tudo completo da, da maneira com que vocês precisarem. Então, são é um primeiro recado é, importante. O segundo recado é, é o idioma, né? Então, assim, é claro que, que o, o mundo meio que fala inglês, né? Mas os nossos dados dentro das corporações aqui no Brasil, é, em, em, na praticamente na, na grandíssima maioria, estão, obviamente, em português. E sim o Discovery, né na verdade toda toda a família do Watson né tem suporte para português Brasil já há alguns bons anos tá não é uma coisa que a gente acabou de lançar assim Então já tem aí quatro cinco seis anos que a gente tem, tem um suporte legal para português né? é, o, o próprio Watson é, é uma das o, o Brasil é um dos top três aí usuários de Watson no mundo então assim a gente tem dezenas e centenas de casos aí do Watson lendo o texto e conversando e, e falando e ouvindo em português então fiquem tranquilos aí em relação é, ao, ao idioma tá então nesse caso aqui a gente a gente tá falando é um caso de uso um pouquinho diferente é, a gente está falando no um caso de uso de saque né então tem sempre um caso de uso bem importante né tipo, gente, todas as empresas hoje em dia falam que querem ouvir os seus, os seus clientes e querem é, é, estão centrados nos seus clientes, né? O termo que a galera usa. Então nada melhor do que dar um pouco de atenção aí sobre o, como os clientes estão falando a gente. Então aqui no meu caso eu tenho é, chamados, né? De uma construtora fictícia que tem, que está ouvindo por chatbot. Tem um reclame aqui. Tem um 0800 da empresa aqui. É, a gente pode ter o, o serviço é, do Watson ouvindo, inclusive. É, a parte de áudio e transformando isso em texto. A gente tem vários projetos no Brasil com isso, isso é uma coisa que está cada vez ficando mais recorrente. E a gente também pode ter leituras de redes sociais, que obviamente é uma fonte de dados importante também. É, eu não vou começar a navegar aqui direto nos insights, não, eu queria mostrar para vocês um pouquinho antes é, essa parte da direita aqui. Né? Chegando essa parte de customizar o display, a gente pode falar disso depois, né? A aplicação traz esse display pronto, né? algumas técnicas prontas, mas no fundo ela é um grande conjunto de APIs. Então você pode usar o Discover é, como, ao invés de usar como fim, né, como é, um front-end aqui, você pode usar o Discover como uma API e integrar isso no seu sistema ou construir uma interface customizada aí que, que, que mais te agrade, ou colocar dentro da sua intranet, sei lá. Né? Então tem diversos usos diferentes, então isso é importante que o Discovery tenha essa conectividade aí é, bem interessante. Tá? Então, tá, além da customização do display, tem a parte toda de extrair significado. Né? Se a gente não extrai significado e não enriquece o dado, é, a gente normalmente. Houve aquilo que o Du falou lá no início, né, cara? Isso aí não é inteligência artificial, né? Isso aí é um search, né? Depois que o Google popularizou bastante o search, assim, que bom que isso aconteceu. É, se você só faz uma busca por palavra-chave e aparece alguns documentos, isso né, não, não pega muito, né? Isso é um negócio bem simplão, né? Então, a gente começa aqui a ter capacidade de extrair enriquecer né significado e, e, e conteúdo dentro dos dados então a gente já falou sobre entidades eu falou lá no início tem uma outra coisa bem legal né que é o até até tá ligado isso aqui no meu nesse meu dado depois a gente vai mostrar é, o o Discovery, ele sabe fazer o que a gente chama de part of speech que é aquela classificação do português né então ele sabe por exemplo conjugar verbos em português isso é importante porque na hora que ele for fazer uma busca se eu procurar por é, andar o verbo andar e lá no meu documento tivesse é, o verbo andar no plural o verbo andar no passado isso o, o Discovery consegue entender opa calma aí isso faz parte dessa busca que o cara está falando porque andar é verbo andaram é uma conjugação do verbo andar opa calma, faz sentido eu buscar essa palavra-chave ou esse termo aqui então ele não faz uma busca só literalmente, pelo aquele token exato ali, como é um, um buscador tradicional, né? Então, os keywords, a gente já falou, análise de sentimento do documento, isso quando a gente está lendo, por exemplo, rede social, é, é uma coisa interessante, né? Então, imagina uma marca aí, um varejo, acabou de lançar, uma, um, por exemplo, sei lá, um tênis novo no mercado, e aí eu quero olhar como é que estão um, lá os comentários no Instagram, como é que estão os comentários, por exemplo... É, no Twitter, né? Como é que é o sentimento aí em desse, desse cima desse meu lançamento? Será que o pessoal tá falando bem ou mal? só pessoal tá feliz com o meu lançamento e tudo mais? É uma coisa interessante. E a gente tem algumas coisas um pouco mais avançadas, né? Então, os dicionários são as coisas mais, é, mais simples da gente conseguir fazer o, o Discovery, é, entender um conteúdo finito de, por exemplo, sei lá, eu não preciso de nada muito complexo para falar que de janeiro a dezembro são meses, e de janeiro é uma cidade, coisas desse tipo são dicionários óbvios. Né? Mas a gente começa a ter outras formas mais avançadas de detecção, por exemplo, com regras, expressões regulares, tem umas coisas mais avançadas e interessantes. Até as formas bem mais avançadas, inclusive, usando algoritmos de machine learning né? o, o, o próprio Discovery. Tem embutido é, nele formas de efetuar classificações baseadas em texto. Então, se eu tiver uma coluna, por exemplo, no meu texto, e eu tiver uma base, um projeto, que, por exemplo, que a gente fez, o cliente tinha é, uma base de. É, toda vez que um cliente, é, esse, meu, esse nosso cliente, multa os cidadãos, tá? Então, é um cliente do governo. Toda vez que um cidadão é multado, ele pode recorrer da multa, tá? É, então, a gente tem uma base que chegava em PDF e a gente lia o recurso da multa. Né? O cidadão, ou lá, ou lá, a empresa, a pessoa física, a pessoa jurídica, escrevia lá 5, 10, 15 páginas lá, com várias alegações falando que não queria ser multado, queria que a multa fosse perdoada. E aí a gente colocou é, uma base de treinamentos por trás, onde eu, onde eu apresentei para descobrir assim: está vendo esses documentos aqui? Esses documentos tiveram a multa perdoada. Esses outros documentos aqui não tiveram a multa perdoada, isso normalmente é a base de treinamento, né? Para a galera que conhece um pouco mais de Machine Learning já, já sacou. E por trás, eu tenho uma engine já com. Eu não preciso programar nada em Python, não preciso fazer nada fora. O próprio é, Discovery já tem essa engenharia de conseguir, baseado aqui em classificadores, em, em uso de Machine Learning, fazer análise textual em português enriquecer o meu treinamento e mais, transpor o treinamento que eu faria talvez em Python fora. Ela consegue usar esses meus significados aqui, as entidades, part of speech, keywords, sentimento tudo isso entra dentro das minhas features na hora que eu vou treinar. Então, a gente até fez POC, por exemplo, ou alguns outros desafios assim, onde a gente usa o Discovery e usa o Python por fora. Só usando aqueles, aquelas bibliotecas open source do Python. E normalmente o Discovery traz. A curar melhores. Nesses modelos de classificação. Porque ele traz esse enriquecimento aqui. Para dentro do treinamento. Que faz o treinamento ficar mais efetivo. E aí a gente consegue ter resultados melhores. Na nossa classificação. Então é uma coisa muito interessante. Que o, que o, que o Discovery faz. E esse Advanced aqui. É aquela telinha bacana. aqui Que pô, todo mundo que, que tem um pouco de experiência de usar aquilo é, adora que é a questão lá de usar a, o, o Nolas de aquela tela que o Eduardo mostrou que tinha várias cores né é, onde ele ensinou ali aquele negócio do Paris né e tal então, então uma questão interessante e aí eu queria dar um exemplo legal que a gente usa para caramba por exemplo um saque então, assim, imagina que no meio da minha, da minha da minha palavra né do meio do meu texto apareceu a palavra processar né, que é um verbo, ou uma, vamos imaginar que em qualquer é, conjugação aí, tá? é o processarei, processa, pro, pro, por exemplo. E aí isso pode ser uma coisa bem problemática para a empresa. Né? Pode ser que o cliente, isso acontece muito, um monte de gente que já deve ter passado por isso, o cliente falando para a empresa que vai processar a empresa. É um indicativo ali de litígio que vai para o jurídico e bababá, vai dar aquela dor de cabeça para a empresa. Então, a empresa pode falar assim, ah, toda vez que tiver, então, o verbo processar, pega esse, faz um alerta aí e manda para o jurídico. Manda lá para os nossos advogados, para a galera já começar a, a, a pensar lá em como, como agir. Só que o cliente pode ter falado, eu quero processar a minha segunda via da fatura. Vou mandar isso para o jurídico? Ele não. Claro que não, né? Nesse caso, o verbo processar, que é a mesma palavra, né? Isso foi até perguntado ali em relação a nome, né, é a mesma palavra, só que com outro contexto. Então, para você ensinar isso para uma inteligência artificial, só com dicionário ou parte of speech, né, a parte substantivo, verbo e tal, não é suficiente. Então, de fato, aqui a gente precisa aplicar regras mais avançadas e essa e essa aplicação de regras é legal porque o próprio a própria área de negócio consegue ensinar. Né? Eu não preciso de um, de um grande programador, um cara aqui de Python, ou um cara que, sei lá, que Java, Script, alguma coisa nesse sentido. Então, a própria, a própria área de negócio, né? Então, assim, nesse caso aí, a própria área de qualidade da empresa, o marketing, a área de atendimento, conseguiria ensinar o Watson a fazer a detecção certa, né? Então, assim, se o cliente falar, eu vou processar vocês, já contatei meus advogados, opa, esse cara é para mandar para o jurídico, né? O cara que está pedindo a segunda via, obviamente não, né? Então a gente consegue fazer essa, esse treinamento e isso ficar mais mais inteligente, né, para fazer com que o nosso o nosso o uso da ferramenta fique mais mais esperto, né? Essa parte de definir estruturas eu acho que dá para a gente pular e aquela relevância, aquela pergunta que eu falei para vocês em relação à relevância está aqui no final, tá? Eu, eu posso criar sinônimos para melhorar a, minha, a relevância das buscas. As buscas têm uma questão muito interessante que são os top words, né? São as palavras que são muito repetidas, eu posso pedir para minha ferramenta é, excluir essas palavras, não dar muita bola para elas, então isso, isso, elas ignoram essas palavras e a gente acaba tendo é, um, uma, uma curácia ali, sei lá, uma parte estatística mais interessante, entre outras coisas, tá? Então a gente é, não precisa também estressar 100% da ferramenta, eu acho que vocês já pegaram aqui aonde a gente consegue fazer os improvements, tá? É, e aí, a partir disso, a gente tem é, a nossa telinha, que é um pouco assim, a mesma interface dessa que o, o, o Johnny mostrou. Então, no caso aqui agora, eu tenho uma construtora. Então, reparem que ele conseguiu extrair as informações, agora sim, já em português. Então, eu posso começar a filtrar. Então, aqui no meu caso, por exemplo, um clique em cima, ele traz sempre assim, a ocorrência para cá. Eu posso fazer buscas diretas, assim, né qual canal ele começar a, a, a fazer a, a aplicação aqui de search direto. Ou eu posso, como eu falei, é, expor essa mesma tela de busca aqui como uma API, né? Para que vocês construam os seus próprios as próprias formas de conectar. Então a gente tem aqui, ó, é, eu tenho como uma forma de consultar direto aqui a API, tá, né? Mãe de pontesão aqui dentro do lado da nossa da nossa solução, claro que tem toda a parte de segurança por trás, fiquem tranquilos, tem token, tem autenticação, tem toda a parte para controlar isso, obviamente. Né? E a partir daí a gente tem a mesma base que está indexada, essa base que a gente falou bastante aí, essa transformação de dado não estruturado, para a gente conseguir gerar as nossas análises. Então, a partir daí, aí eu começo a, a conseguir fazer esse, esse meu uso aqui. Né? Eu quero ver o que veio lá a partir do meu chatbot. E, e isso é uma coisa interessante, né? Porque quando a gente tem uma ferramenta de BI, né? Uma ferramenta de BI tradicional, a gente normalmente, é, que, como é que é o uso de uma ferramenta? A gente já tem as perguntas na nossa cabeça. A gente já tem ali, eu quero comparar venda do trimestre versus do trimestre anterior. Eu já tenho a pergunta na cabeça. E aí eu venho e executo um gráfico, uma tela sei lá, um relatório dentro da minha ferramenta de BI, e eu tenho uma resposta. Só que as ferramentas vão evoluindo e elas vão ficando cada vez mais bonitas, mais rápidas e tal, mas se eu continuo fazendo as mesmas perguntas, eu continuo tendo as mesmas respostas. O mesmo, o mesmo relatório, comparando o trimestre atual contra o trimestre anterior, eu respondia com Excel lá em 1994. Eu, a mesma resposta. Só talvez mais feinho. Mas é o, é, o, é o mesmo insight, a, a mesma visão. Aqui dentro do Watson, né, dentro do Watson Discovery, a gente está tá começando a, a trazer, a gente está trazendo isso para outras ferramentas também, por exemplo, o Cognos Analytics, que é a nossa ferramenta de BI. A gente começa a trazer um conceito assim: é, vamos explorar e se eu não souber o que eu quero ver? Acabei de receber a base ou eu sou eu sou um cara lá da área de qualidade da empresa eu estou olhando lá centenas e milhares e dezenas de milhares de, de, de interações que eu tive com meus clientes e eu não tenho uma pergunta certa para fazer eu quero eu quero olhar eu quero fazer um, um um wondering né como os americanos chamam né então eu quero fazer mesmo uma navegação livre eu não tenho uma pergunta certa para responder Lembrando que há poucos minutos ou há poucas horas atrás, esses documentos aqui eram um monte de PDF que estava parado no meu diretório. Ou era uma coluna na base de dados que ninguém olha, aquela última coluna da tabela que normalmente é um blob lá gigante que ninguém nem dá bola. Há pouco tempo atrás, essa, o dado não estruturado era basicamente o um patinho feio da TI, né? Ninguém nem olhava para isso, né? E com essas tecnologias novas, é, isso passa a ser um convite, né? Então passa a ser um convite a gente começar a inovar e trazer insights a partir dessas bases. Então, é, a gente tem diversos exemplos aí com, ele, com todos esses recursos e aí a gente começa a, a usar a inteligência artificial ou, em última forma, usar matemática aplicada para eu começar a falar assim, opa, então como é que é, qual é o, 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 a parte mais relevante aí para eu conseguir analisar, né? Então, qual é a minha próxima melhor análise? seria quase que como se fosse a próxima melhor compra ou próxima melhor ação, eu tendo uma ferramenta que vai me guiando como vocês foram vendo lá no caso do Power Shift lá do câmbio, ou no caso aqui em relação a, a uma palavra, uma área específica que eu procurei, é, ou em relação a uma palavra, a um tema é, mais, por exemplo, sensível para a empresa, por exemplo, é, eu posso vir aqui e procurar sobre... Imagina, eu sou uma construtora. Será que eu tenho alguém falando sobre infiltração? Então, seria um tema complicado para mim. Então, o que está que causando? Quais são os temas? O que está que com relato a casos de infiltração? Então, estou com infiltração teto, ou estou com uma relação, uma, uma correlação forte de infiltração aqui com teto. Então, se eu sou, por exemplo, do contexto aqui de uma construtora, apartamentos e pessoas reclamando, por exemplo, eu, eu, é, sei lá, no, no chatbot da empresa ou da rede social, imagina falando que meu apartamento tá dando infiltração no teto, isso é péssimo, né, para o meu, meu business e tudo mais, então eu começo a conseguir fazer essa navegação de novo, no que há pouquíssimo tempo atrás, ou talvez horas atrás, era uma base texto bruta, que basicamente a gente não fazia nada, né, então, assim, é, fica aqui, a gente está tá com o horário chegando perto do fim, eu já estou interrompendo aí, Paula, para a gente abrir para perguntas e só para eu encerrar é, o Discovery tem, pessoal eu deixei até aberto aqui, ó, uma abinha aqui, a gente pode mandar o link para vocês depois é, dentro da nossa IBM Cloud, é, a gente tem aqui o serviço do Watson Discovery a gente pode depois já mandar esse link aqui pronto é, que é uma ferramenta que vocês conseguem simplesmente subir agora, hoje ainda é, um, uma instânciazinha free tá sem botar cartão de crédito nem nada vocês, é, a gente tem bastante treinamento né em cima da ferramenta é, então eu não tô conseguindo subir a free porque eu já tenho uma tá então na hora que vocês clicarem nesse mesmo link aqui que eu vou pedir para é, depois para o pessoal mandar para vocês a gente vocês conseguem ter uma instância desse produto construírem aí as próprias começarem a, a, a acessar né trazer, é, dados não estruturados aí, texto, CSV, PDFs, a gente tem essa parte de OCR aí que que o Johnny falou bem. Então é, é um convite é, interessante para que a gente comece a, a colocar um pouco de lupa, né, um pouco de atenção em cima desses dados não estruturados e com certeza vai sair insight bom aí. Né? São, são vocês, nas empresas de vocês, e, e a gente vê muito isso quando a gente está visitando, né? a gente que trabalha na área de vendas, a gente visita muitas empresas, é, e quando a gente vai fazer workshops ou coisas do tipo, a gente pergunta: e aí, com dado não estruturado, o que, que você faz? Normalmente a resposta é aquela: hum, é pouca coisa, quase nada. Então, é, é, fica aqui: um, a gente resolveu falar um pouco desse cara aqui, do Discovery, porque ele é um cara que realmente vai conseguir trazer é, bastante inovação e, e dentro dessa, desse mundão aí de dado não estruturado, eu acho que, que vale bastante a pena. Legal? Então é isso, estamos dispostos aí, aí para que as perguntas. o também, ou, Humberto, que talvez não tenha ficado claro para todo mundo, mas é a possibilidade de você processar também texto longo e texto curto, né? Então, ali, no caso da, da base do Johnny, eram textos um pouco maiores, na sua, eram textos um pouco menores ali em, em português. E eventualmente você pode processar também documentos, né? Então, PDF Sim. inteiro lá com páginas e páginas. Esse, esse, da, esse então, das multas é... que eu falei aí, esse caso das multas, tinha um PDF com 70 páginas. Né? Sim. Lá, é, documentos aí realmente mais longos e, e, e ok, tá? É, é, não tem problema nenhum, a gente, o, o descobrir conseguia de é. isso numa boa. Sim. Legal? É, acho que esse, esse também é um. É um ponto para todo mundo ter de atenção aí, caso tenha um, um caso para cada um, né? Ah, o texto mais curto, texto mais longo, para o Discovery não importa muito. Você vai conseguir fazer os treinamentos, fazer as, as evoluções ali de, de opções de enriquecimento, por exemplo, que foram colocadas ali para diversos tipos. Legal. Muito bem. Aqui por Bom. enquanto não surgiu mais nenhuma pergunta. Mas também como estamos já no nosso horário, eu vou só dar um share aqui agora. Peraí, peraí. Nos contatos de LinkedIn dos, meninos, de novo. Se vocês tiverem também qualquer dúvida e quiserem conversar com ele diretamente por lá, fiquem à vontade, tá? É... Não se esqueçam aí, ó, da tempo de copiar, do Pedro Coffee, Palma, Johnny. Vai, gostaria de lembrar que é, entre essa semana e semana que vem, esse conteúdo vai estar gravado disponível no YouTube da IBM. Lá no YouTube tem um canalzinho que se chama Dose de Dados, e a gente tem a primeira edição do Dose de Dados lá que foi sobre curadoria. E vamos colocar essa, essa edição lá também. É, e alguns pontos adicionais para liberar vocês, que já são seis horas. Lembra a todos que. É, entre lá no Hub, assinem a newsletter, vocês vão ter notícias do qual que é o próximo encontro, teremos o um próximo encontro em setembro. É, vocês vão poder acessar o podcast, vão poder acessar mais um monte de coisa, é, entrando lá no Hub e assinando a nossa news. É, com, é, usem a pesquisa para sugerir conteúdo, para saber, ah, eu quero saber mais sobre tal solução, eu quero saber mais sobre tal caso de uso de inteligência artificial, etc. Entra aí e compartilha com a gente suas ideias. E por final, quero convidá-los a fazer um convite. Também vou mandar aí no, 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 opa, no encerramento para vocês. No dia 16 de setembro, a gente vai ter o Daytime Forum aqui no Brasil, que é um Deta Forum um evento global é, que a gente tem, e a gente está trazendo ele para o Brasil, ele ainda vai ser digital, né, por conta de pandemia. É, mas a gente vai ter palestra de um case do case super legal, de US Open, por exemplo, que é um case nosso que utiliza várias tecnologias aí de, de dados e a. É, para resolver alguns problemas de experiência do, do usuário. É, a gente vai ter uh, alguns alguns casos sobre fraudes, uso de inteligência artificial para fraudes. A gente vai ter casos de data ops, de governança de dados. Vamos ter um painel super legal que inclusive a UNESCO vai estar participando com a gente é, sobre é, a questão de assédio nos é, é, nos chatbots e com a inteligência artificial. A, a UNESCO tem um, um projeto sobre isso que é o Replicate My Voice. É, vai ser um evento super bacana. O Beto vai estar tá lá, que ele sabe que ele está na agenda, que ele está criando coisas legais junto com a gente. Vai ter um game bacana que o Beto vai fazer é, junto com a solução nossa. E fica aí o convite para todos. Meninos, muito obrigada. Vou liberar vocês também, Vou liberar todo mundo por aqui, que já está na hora da galera sair. Pessoal, até a próxima. Valeu e Valeu, nós gente. Vemos em breve. Tchau, tchau, gente. Tchau, gente. Até a próxima. Obrigado. Até a próxima. Tchau.